Seu pet te engana. Ele esconde 3 segredos que você nem imagina. Primeiro, aquela carinha de inocente é pura manipulação. Eles sabem exatamente como te conquistar para ganhar comida ou carinho. Segundo, enquanto você dorme, eles estão em modo agente secreto. Investigando cada barulho, eles são os verdadeiros guardiões da noite. Terceiro, eles têm um código secreto. Latidos e ronronados têm significados que só eles entendem. Você está fora do loop. Qual desses segredos seu pet mais esconde? Comenta aqui e segue para mais verdades sobre os teus bichinhos.